Bom dia, galera que é apaixonada por mecânica. Aqui é o Anderson da C Automecânica de novo. Um tempinho sem postar vídeo. Resolvi hoje, por um acaso, né, postar um vídeo, gravar esse vídeo aqui para postar. E uma coisa que é muito interessante, é um carro que a gente não vê muito nas oficinas, né? É o famoso Toyota Corolla, né? Corollazinho 2005, esse aqui. Chegou pra gente aqui, o cliente se queixa de um barulho, né? Que ele tá fazendo muito barulho. E a princípio, e vibrando bastante também, tá? Com muita vibração na carroceria do carro todo, né? De início, quando ele chegou aqui pra gente, falando que ele tava vibrando muito na carroceria do carro, eu analisei, não encontrei nenhum problema na parte de funcionamento do motor, né, dos cilindros do carro. Todos os cilindros estão funcionando certinho. E não tem problema nessa parte, né? Com ele funcionando aqui, quando o cliente chegou, ele funcionou o motor e eu já verifiquei que não tinha nenhum cilindro falhando. Aí o segundo passo que a gente verifica nesses motores da Toyota, do Corolla principalmente, é o que? O coxim aqui do motor. Se vocês olharem, ó, esse coxim é um coxim hidráulico, pessoal. Ele já cedeu aqui, ó. Ele já cedeu. E como ele cedeu, ele já apoiou. Não sei se vocês conseguem ver. Ele já apoiou aqui, ó, em cima da carroceria do suporte do próprio coxim. Isso transmite toda a vibração do motor. Toda a vibração do motor transmite totalmente para a carroceria do carro. Isso faz o carro vibrar inteiro. Beleza? Esse é o primeiro passo a ser substituído, o coxim. Aí eu verifiquei que estava muito barulho também na parte de motor aqui, no motor. Retiramos a tampa aqui, da tampa de válvula aqui, né? Desmontando todas as bobinas de vela aqui, né? Tiramos a tampa de válvula e verificamos que a corrente de comando está com folga. Ela está com folga aqui na corrente de comando. E essa folga na corrente de comando não pode acontecer, certo? Essa corrente não pode ter folga. O que acontece quando ela está com folga? Ela tem folga nos tensores da correia.